Eita, começou a chover. Ah, mas acho que assim fica mais poética até. Eita, gravando já. Eita, vamos lá. Boa tarde, gente. Mulheres, homens, meninos e meninas desse Brasil. Inscritos e não inscritos no nosso canal. Chegou o grande dia da nossa live. Pra quem tá acompanhando aí, a gente foi agraciado com a possibilidade de abrir esses portais para as outras dimensões. E hoje nós vamos receber elas, mulheres poetisas brasileiras, Elisa Lucinda, Cecília Meirelles, Clarice Lispector e Anaide Beiris. É muita emoção, né, gente? Vamos lá. Espero que vocês aproveitem muito, fiquem com a gente essa tarde e vamos lá para a nossa primeira convidada. Bom, a nossa primeira convidada, então, é Elisa Lucinda, essa multiartista, poeta, escritora, tem formação no jornalismo também, atriz. Bom, essa mulher incrível que enfrenta vários debates aí sobre o feminismo, sobre as questões sociais, sobre tantas questões tão importantes para o nosso Brasil, para a nossa cultura nacional. Bom, vou chamar ela então, Elisa Lucinda. Deixa eu ver aqui. Bom, a Elisa Lucinda está mais próxima da gente, a conexão acho que vai ser um pouco melhor. Oi, Elisa! Boa tarde, Elisa! Boa tarde, Alice! Tudo bom com você? Tá chegando bem aí o áudio? Ah, tá ótima! Não, tá ótima a conexão. Ah, que bom! Elisa, a gente tá felicíssima que você aceitou o nosso convite para participar da live de hoje. É um prazer enorme te receber nesse encontro. Nossa, eu que agradeço estar aqui diante de tantas poetas e poetisas brasileiras maravilhosas. Elisa, a gente quer aproveitar esse tempo antes de você fazer a sua declamação para saber um pouquinho mais de você. Se você puder contar para a gente um pouco como foi a sua trajetória nas artes, como que você chegou na poesia, ou se você veio da poesia, esse caminho entre o teatro, a poesia, o cinema. Ah, Alice, essa é uma história comprida, mas resumindo, se inicia com uma figura chamada Maria Felina, né? Ela que me introduziu na poesia falada, né? Na poesia teatral. E através dela, comecei a realizar os projetos, né? Porque o que eu sempre quis era ser atriz. E esses percursos da vida me levaram até o Rio de Janeiro. E lá no Rio de Janeiro, Eu tive, né, a oportunidade de estar na televisão, teatro, cinema. E o que me levou de volta, né, à poesia, isso vai falar muito do que eu sou, da minha ancestralidade, né, da minha raiz da oralidade. Porque, na realidade, eu sou uma contadora de histórias.
E para contar essa história, eu preciso senti-la, né? Preciso sentir essa história. Se uma poesia não me fizer chorar, eu nem decoro. E é o que eu falo muito para os meus alunos, né? Então é basicamente isso. E é uma responsabilidade imensa carregar o sonho, ser vista como um espelho, né? E como eu falava pra mim, poesia tem que emocionar. Quando eu era criança, minha avó me pedia, né, e mandava, eu engoli o choro. Engole o choro, menina! Mas hoje em dia eu não faço mais isso. Eu me permito chorar. Eu choro na fila de um banco, se eu precisar. E através da poesia eu posso me expressar dessa maneira. Colocar as minhas emoções pra fora. Certo, maravilhosa, Elisa. Muito obrigada. É um privilégio poder saber um pouquinho mais de você. Bom, vamos então para a declamação. Elisa Lucinda trouxe o poemeto de Amor ao Próximo, que está no livro Vozes Guardadas. Vou deixar a tela só para você, tá, Elisa? Me deixe em paz. Deixe o meu, o dele, dos outros em paz. Qual é, rapaz? O que é que você tem com isso? Se sou índia, se sou negra ou se sou branca? Se eu como com a mão ou com a colher? Se eu não sou como você quer? Não sei por que ele aborrece a liberdade amorosa dos seres ao seu redor. Não sei por que ele ofende mais uma pessoa amada do que uma pessoa armada. Não sei. Por que ele insulta mais quem de verdade ama do que quem lhe engana? Dizem que vemos o que somos. Por isso, é bom que se investigue. O que é que há por trás do seu espanto, do seu escândalo e do seu incômodo? Em ver o romance ardente, como de todo mundo. Nada demais, só que entre seres iguais. Cada um sabe o que faz com seus membros, proeminências, seus orifícios, seus desejos e seus interstícios. Cada um sabe o que faz. Me deixe em paz, plante a paz. Esta guerra não se denomina, mas que mata tantos humanos, estes inteligentes animais, é um verdadeiro terror urbano que ninguém aguenta mais. Conhece-te a ti mesmo. Este continua sendo o segredo que não nos trai. Então, ouça o meu conselho. Deixe que o sexo alheio seja assunto de cada eu. E, pelo amor de Deus, vá cuidar do seu. Viva Elisa Lucinda! Ai. Viva Amor do Próximo, viva o próximo. A sua presença é fundamental, não só aqui nessa live hoje, Elisa, mas acho que o país todo... Para o país todo, a todo momento, você é a nossa musa atual da poesia e queria dizer que eu sou sua fã. E é isso aí, muito obrigada por participar aqui com a gente hoje. Obrigada, Alice. Boa sorte aí com seus encontros. Um beijo, Elisa. Até. E a nossa próxima convidada é conhecida por ter uma poesia muito sensível, muito intimista, poemas extremamente musicais. Ela que foi precursora da segunda fase do modernismo, segundo alguns críticos, mas isso é uma coisa não tão bem definida, porque ela transita entre vários gêneros e escolas de poesia. É uma mulher incrível, que tem uma passagem muito importante também dentro da literatura infantil. Vamos chamar então Cecília Meireles. Boa tarde, Alice, e a todos que estão conosco. Cecília, nós estamos aproveitando esse momento antes da declamação para falar um pouquinho sobre vocês, poetisas. Certo, vamos lá.
Cecília, você é mais conhecida no universo adulto assim como uma poetisa, né? A maioria do universo adulto vai acessar a sua obra pela poesia. E eu queria saber como que deu essa sua proximidade para estar trabalhando nessa linguagem, como é esse seu vínculo com o universo infantil. Se puder falar um pouquinho pra gente. Sim, sim. Eu acho, Alice, que a infância é um período de possibilidades, de solidificarmos o encantamento com o mundo. Que a criança, ela já traz de estar nessa fase de descobrimento de tudo, né, do mundo. Então, dialogar com as crianças é fácil porque não precisamos fabricar um olhar de encantamento ou de estranhamento com as coisas. Elas estão, né, nesse movimento dos porquês, porquê disso, porquê daquilo, e não tratam tudo com naturalidade, mas com uma certa magia também. Elas questionam muito a vida. Então, se a criança ela tem a oportunidade, se ela tem as condições necessárias de ser criança, eu acho que ela transita com muita facilidade por esse universo da poesia, do imaginário, de outras formas de olhar para a mesma coisa, de estranhar o cotidiano. Elas estão fazendo isso sempre, a todo momento. E essa é uma luta sua, Cecília? Foi uma luta sua? É uma luta minha, mas penso que é uma luta de todos, porque é uma luta pela humanidade, pelo futuro. Parece um clichê, mas todos estamos querendo concorrer ou disputar uma visão do mundo, né? A escola, a religião, a família, a sociedade, todos queremos apresentar uma visão, um comportamento. Esse é um debate dentro da educação, de que o ensino e a vida estão intrincados, podendo revelar ou aprofundar certas coisas ou ofuscar. Então essa concorrência, essa disputa por uma visão de mundo na infância é muito presente, pela adequação. Sim, essa é a primeira luta, que não seja de uma ou de outra, mas que seja de todas. Muito obrigada, Cecília. Eu vou deixar nosso público com você, então, para sua declamação. Isso aí. Eu canto porque o instante existe e a minha vida está completa. Não sou alegre nem sou triste, sou poeta. Irmão das coisas fugidias, não sinto gozo nem tormento. Atravesso noites e dias no vento. Se desmorono ou se edifico, se permaneço ou me desfaço, não sei, não sei. Não sei se fico ou passo. Sei que canto e a canção é tudo. Tem sangue eterno e asa ritmada. E um dia sei que estarei mudo. Mais nada. Obrigada. Obrigada, Cris. Já vou dizer logo, a nossa próxima convidada é Clarice Lispector. Essa mulher que atravessa gerações com a sua obra. Literalmente atravessa gerações, né? Hoje é a nossa prova histórica disso. Bom, ela é conhecida por ter essa obra tão rica. Ela também passeou por vários gêneros, a prosa, o conto, a poesia, deixando vários personagens que são, assim, ícones, né, na nossa literatura brasileira, Macabeia, né, da Hora da Estrela, enfim, poderia ficar falando dela aqui por horas, mas eu acho que o mais importante vocês já conhecem e já sabem que ela é uma mulher incrível. Bom, isso aí, vamos lá, preparem seus corações que agora eu vou chamar Clarice Lispector. Vamos lá. Clarice. Boa tarde, Clarice. Boa tarde. Este vídeo é muito complicado de entender. Precisei da ajuda dos mais novos. Eu mesma não consegui entender nem os nomes. Uma loucura.
Clarissa, isso me lembrou um poema seu sobre não entender. Como no poema, acho que eu gostaria de entender um pouco. Não entendo. Isso é tão vasto que ultrapassa qualquer entender. Entender é sempre limitado. Mas não entender pode não ter fronteiras. Sinto que sou muito mais completa quando não entendo. Não entender do modo como falo é um dom. Não entender, mas não como o simples estado de espírito. O bom é ser inteligente e não entender. É uma bênção estranha, como ter loucura sem ser doida. É um desinteresse manso. É uma doçura de burrice. Só que às vezes vem a inquietação. Gostaria de entender um pouco. Não demais. Mas pelo menos entender que não entendo. Obrigada, Clarice, por essa intervenção tão profunda. Clarice, antes da gente ir para o seu poema, a gente queria ouvir um pouquinho mais sobre vocês, certo? Tudo bem. Quando eu te liguei esses dias atrás para te fazer o convite para participar do programa aqui com a gente, você manifestou algum espanto de eu dizer que você é uma autora muito popular ainda nos dias de hoje aqui no Brasil, sobre, né, ter sido, de certa forma, consagrada como uma grande escritora, poetisa. Eu sou apenas um amador. Clarice, quando você diz isso, você tenta transmitir algo a mais sobre o fazer poético? Aproveitar, né, gente, esse momento único para esclarecer. Não. Apenas que sempre quis e escrevi dessa forma. Livre. Eu sou assim. Acho que no fundo não estamos querendo dizer nada novo, apenas desabrochar de alguma forma, de um modo ou de outro. Então vamos para o poema de Clarice Lispector. Eu vou deixar a tela dela com vocês. Eu vou ler, então, o que combinamos. Sou feita de urgências. Minhas alegrias são intensas. Minhas tristezas absolutas. Entupo-me de ausências. Esvazio-me de excessos. Não caibo no estreito. Eu só vivo nos extremos. Pouco não me serve, médio não me satisfaz. Metades nunca foram o meu forte. Todos os grandes e pequenos momentos, feitos com amor e com carinho, são para mim recordações eternas. Palavras até me conquistam temporariamente, mas atitudes me perdem ou me ganham para sempre. Suponho que me entender não seja uma questão de inteligência, e sim de sentir, de entrar em contato. Ou toca ou não toca. Muito obrigada, Clarice, pela sua participação. É uma honra estar na sua presença. E espero poder encontrá-la novamente algum dia. Muito obrigada. Obrigada. Muito obrigada. Ai, gente, eu falei que não seria fácil. Eu falei para vocês prepararem o coração de vocês. Mas estamos vivos, estamos aproveitando essa experiência, então vamos em frente.
para a nossa última convidada, Anaide Beriz. Bom, essa mulher é uma inspiração, uma força enorme. Além da sua sensibilidade, ela foi uma mulher que lutou muito pelas suas paixões, não só suas paixões humanas enquanto mulher, mas a sua paixão pela literatura, pela educação, né? O seu envolvimento com a história, tanto do seu estado natal, que é a Paraíba, quanto a história do Brasil. Essa mulher à frente do seu tempo, hoje também literalmente, olha que coisa incrível a gente está podendo fazer essas comprovações históricas. Sem palavras, Anaide Beriz foi uma mulher que eu considero pouco conhecida no Brasil e que deveria ser muito mais conhecida, e hoje estaremos tendo essa oportunidade de saber um pouquinho mais dela e da sua poesia. Então vamos lá chamar ela. Boa tarde, Anaide. Boa tarde, Alice. Que bom que conseguimos essa conexão com você. Que bom. Curioso. Precisei de vários contatos para chegar até ela. Foi mesmo. Aliás, me intriga você dizer que eu nasci em João Pessoa. Ah! Sim, esse é um fator meio complicado, um pouco mais demorado para explicar. Eu posso te explicar melhor depois, se você quiser. Ah, sim. Mas me manda por carta. Como te disse, essa conexão me deu muito trabalho. Precisei de vários contatos para chegar até aqui. Essas tecnologias, hoje em dia, elas não são acessíveis a todo mundo, né? Me espanta você usá-la tão facilmente. Certo, eu envio por carta, pode deixar. Anaide, eu sei que o seu tempo com a gente é curto, né? Que a conexão aí é um pouco mais difícil, então eu queria aproveitar, em vez de te fazer uma pergunta, né, te repassar as perguntas que foram deixadas aqui pra gente, eu queria que você dissesse um pouco sobre um recado que você pode deixar para a nossa geração sobre o que é importante, sobre o que devemos dar valor, para o que devemos estar prestando atenção nesse momento da nossa vida. Importante para mim? Importante para mim é a paixão, o amor, viver, liberdade. Se você puder ter esses sentimentos à sua frente, qualquer busca valerá a pena. É maravilhosa, né? Bom, ficamos então com o poema de Anaide e logo voltamos para mais Obrigada. Um adeus. Nasci. Nasceu, cresceu, namorou, noivou, casou, noite nupcial. As telhas viram tudo. Se as moças fossem telhas, não se casariam. Esse é o meu recado. Obrigada, Anaide, pela sua presença tão viva, tão incandescente. Obrigada pela sua contribuição para todas nós. Que você possa ficar sempre no nosso imaginário como uma grande inspiração. Muito obrigada. Muito obrigada, Alice. Gente, chegamos no fim da nossa live. Tudo foi tão intenso, parece que foi tão rápido, que eu perdi o fôlego. Mas mesmo se eu tivesse com fôlego, acho que eu não teria palavras para estar encerrando essa live na altura de tudo que a gente viveu aqui essa tarde. Coisas tão sensíveis, tão sublimes e tão poderosas, né? Tão provocativas para a gente estar vivendo uma vida aí cheia de significados. Bom, quero agradecer a todo mundo que ficou com a gente até o final. Espero que vocês tenham tido uma experiência tão incrível quanto eu tive, que vocês continuem seguindo as regras de proteção e de higiene. Não é só para o nosso individual, é para o bem de todos. Então, aguentem firme aí nessa quarentena, que vamos passar por tudo isso juntos. Fiquem em casa e um beijo. Até a próxima!